Fala galera, estamos hoje aqui com o Jeep Compass, certo? Esse aqui é um modelo 2023, barulho na suspensão dianteira, resolvido o problema, tá aí pra vocês verem, ó, certo? Arrancamos o amortecedor dele dianteiro, certo? Nesse vídeo eu vou explicar pra vocês qual era a causa do barulho, o que nós estamos fazendo aqui pra resolver esse barulho aí. Vamos lá? Pessoal, veja bem, esse carro aqui, ó, ele já tá com 120 mil quilômetros, certo? Tava com barulho do lado esquerdo, toda hora batendo, Nós identificamos, certo, que é o amortecedor defeito. Na oficina que nós está aqui do nosso parceiro, ele pegou, certo, um conjunto completo no ferro velho de amortecedor, mola, certo, e batente. Colocamos no carro, resolvido o problema, certo, por causa do barulho lá no amortecedor e os coxinhos. O coxinho desse amortecedor, pessoal, ele cansa, certo, e começa a bater. Os coxinhos que é bem caro, os coxinhos que é uns 2 mil novo. O amortecedor novo aqui também você vai pagar uns 2 mil, esse aqui é um COFAP, tá vendo, né? Vai pagar uns 2 mil nesse amortecedor aqui. O cara achou melhor pegar um desmanche. Foi lá, pegou um desmanche, colocou, andou, certo? Acabou o problema. Tá aí pra vocês verem, ó, certo? Certo? Tá aí pra vocês verem, ó. Você arrancar o amortecedor dele aqui no lugar tranquilo, não dá muito trabalho não. Solta a manga de eixo, certo? Solta a manga de eixo, solta ali na bieleta, entendeu? É bem tranquilo mesmo. Ele foi lá no desmanche buscar, mas vai resolver o problema. Já andou, entendeu? Devolveu e vai pegar um par lá no ferro velho pra matar o problema. Fica a dica pra vocês aí. Primeira coisa que tem que se olhar é a beleta, entendeu? A beleta também costuma dar muito barulho nele, entendeu? Já olhou a beleta, não tinha folga. O terminal de direção, pivô, bandeja, não tinha nada. A bucha da bandeja estava boa, entendeu? A bucha da bandeja estava boa, só restou o amortecedor mesmo, entendeu? Então fica a dica pra vocês aí. Ele pegou usado, tem que ter a atenção importante. A versão diesel é diferente da versão flex, entendeu? Muda cada motorização, entendeu? Então é muito importante na hora de pegar, certo? Comprar novo, você ter certeza que é ele. Mas pegou para teste, montou, tirou e vai pedir novo, entendeu? Porque até a mola muda, entendeu? A mola do diesel é diferente do flex, que é mais pesado. Ele é diferenciado por cores, entendeu? Esse aqui é de um diesel, ó, pra você ver, ó, vermelho, amarelo e azul. A mola também muda do diesel pro flex, entendeu? Por isso que é sempre bom você pegar, colocar completo. Andou, acabou o problema. Cara, ele pede tudo novo, que isso aqui é caro, né? Uma peça cara. Esse aqui, ó, é o modelo da COFAP. COFAP é uma marca muito boa. Você pode comprar Monroe, Axios, tem muita marca boa no mercado aí, entendeu? Sempre importante você trocar o conjunto. Amortecedor e coxinha do amortecedor também. Só esse coxinho aqui é uma fortuna, isso aqui é caro pra caramba, você pode olhar na internet. E troca a coifa também, entendeu? Os batentinhos, você aproveita só a mola, o resto vai pro lixo, entendeu? Tá a dica pra vocês aí. Quando eu devo trocar o amortecedor, esse cara, a cada 100 mil km, 80, 100 mil km pra trocar. O carro é muito pesado pra trocar, porque é isso que sofre desgaste, beleza? Grande abraço a todos aí, top demais a suspensão, né galera? Grande abraço a todos aí, valeu!